Nice. Hey, okay. Se esse cara não filmar esse trem direito aí, você fala, você já falou o tamanho do homem aqui? E ele também é grande. Yasmin, tá muito bom também. Vai dar uma briga boa, hein? Thank you.
Não tem a bandeira, não, mano? Tem uma bandeira aqui, né? Bandeira lá. Tá, mas parar de isso aqui. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Vai, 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 vai
Thank you.
Vai, vai, vai.
Thank you.